E aí, clã, sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café. Eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E hoje a gente tá aqui pra mais uma análise barra react. Hoje já saiu uma de trailer da Dama e Vagabundo, então se você não viu ainda, vai assistir depois desse vídeo aqui. E agora a gente vai fazer do The Mandalorian. Exato. O Mandalorian. E vai ser só do Disney Plus, então se você não assina o Disney Plus, ou você vai dar uma de piratinha aí, se ou você não vai tá nos Estados Unidos, inclusive, né? É, porque não tem legendado em BR, não tem, velho. A gente comentou hora, isso né? No outro, é. Por hora. A gente comentou isso no outro, como a Disney mais não está no Brasil ainda. Então não tem legendado essa parada aqui. Porra Disney. Hashtag porra Disney. É, por favor, Disney. Aproveita e já patrocina o canal aqui e já dá pra gente um Disney Exato, mais. Exato. É. Então agora, sem mais delongas, vamos ver Cinco. Esse trailer. Ele vai se passar basicamente algum tempo depois do Retorno Jedi, né? Uhum. Retorno de Jedi. Vai mostrar meio que essa parte obscura da história aí, que a gente não tem muito, só nos livros, etc. E o cânone do Star Wars é uma loucura. Vai ser legal ver como que houve essa mudança no status quo, etc. Ô, louco, que Vamos é ver isso? Qual é, né? O cara tá inventando palavras. E vai ser... tá inventando palavras. E vai ser de faroeste, o que é muito interessante também. Vamos ver. Já começa aqui com a carinha de mal do Stormtrooper, né? Você já tinha reparado que ele tem esses dentinhos aí? Já, porra. Mas não são todos, né? Nem contei, o Rodô vai ficar puto. Um, dois, três e play. Ó o vento. Ó, o bicho. Será que tem cabeça dentro desses elmo? Ah, tem que ter, né? Eu não sei, mano. Ah, tá mexendo. Naves que nunca voariam, né? Mano, o barulho da nave é muito bom. Essas naves nunca voariam de verdade. Voariam sim. Tudo quadrada, caralho. Olha aí, ó. Apollo Creed. Cara, mas o visual tá muito da hora, velho. Olha isso, cara. Meu Deus, que maravilha. Olha isso, Ricardo. Trilha sonora do caceta, né, claro. Atenção. O dedinho. 90. Nossa senhora, cara. Bounty hunting is a complicated profession. Caçador de recompensa é uma profissão complicada. Olha, cara bonita. Don't you agree? Mano, que foda esse símbolo aqui, mano. E nossa. É isso. Exato. Cara. Você já nota muito o bom, ambiente de western, né? De velho oeste. Sim, alguns... Em alguns momentos. Alguns momentos né? específicos. Então você vê toda a área, toda árida, né? Sim, você os tem o tiroteio e, principalmente, aquele negócio dele pôr a mão na arma. Sim. E esperar a reação. Mostrar o dedinho mexendo. Exato. Aqui. Pô, isso aí é muito Clint, mano. E também tem uma parada que eu achei bem interessante, que é aquela cena clássica também que tem a câmera... O personagem e o sol no fundo, Sim. dando aquela ofuscada e mostra o rosto. Cara, eu gostei bastante desse trailer, mano. Sinceramente. É um trailer que mostra muita coisa, mostra a ideia do trailer. Sim, como mas vai ao mesmo ser o visual. Tempo não diz muito sobre, sobre a história, então. Pelo menos pra gente não. Talvez quem é mais fã de Star Wars, talvez já porque, seja, nossa, Star daí acontece Wars, não sei o que, aquilo lá, aquilo lá. Ele aquilo tem lá. Aquela parada de, tipo, ter 1 milhão de livros, 1 milhão de coisas. E, tipo, e eu eles tenho... não se decidem o que é cânone e o que não é. E eu tenho, tipo, um amor e ódio, assim, por Star Wars muito grande, porque... É, eu acho isso. Uma hora eu acho uma merda, outra hora eu acho genial, chora vendo Yoda, sabe? Esse tipo complicado. E saiu também o pôster, né, do novo Star Wars. Nossa, que aí tá bravo. The Rise of Skywalker. E que, cara, tá muito bonito, ó. Aí você tem na Pride Rock aqui. O Rodolfo tá mostrando aí pra vocês. O Kylo Ren... Na Pride Rock. Essa mina é quem mesmo? É a Rey. A Rey, que eu esqueci sempre o nome dela. E o Palpatine, cara. Nossa, Palpatine feito nas estrelas então, aqui. Então provavelmente mano. Ele vai ser tipo... Em formato de força, igual é o... Yoda. O Yoda, o nariz lá. Que eu esqueci o nome. Bom, é o que dá a entender, cara. É, porque parece, porque morreu, cara. Se ele não morreu, ninguém morreu, cara. Não Se sei. Ele não morreu, a próxima trilogia porque eu vai vi ser... algumas pessoas falando da parada da morte dele, que não deu tempo, tá ligado? Dele cair... E ter aquela explosão no reator, então não teria pego ele a explosão. Ah, não, ele cai num buraco pegando fogo. Não sei, ele tem a força. Ele tem a força do quê, mano? O cara tomou um choque, tem 100 mil anos, cai no buraco. A gente tem que ver o que o J.J. Abrams vai fazer
nessa Exato. Finalização. E isso me dá medo, porque o Star Wars sempre trabalhou em trilogias, né? Uhum. Quando você tem uma trilogia e você tem os dois primeiros filmes, tem muita gente que fala que é uns puta filme, que acha os filmes merda, mas você tem que pensar que você tem que ver o final da parada Exatamente. Pra saber se a história em si é boa ou não. O mais importante do que cada filme ser bom é o arco inteiro Exato. Conversar bem. Então vamos ver esse filme a aí. A própria J.K. Rowling tá sofrendo um pouco com isso, né, no Animais Fantásticos. Porque ela tem filmes bons, mas que ela quer trabalhar ali 5 filmes e o segundo já tem gente achando ruim por causa do andamento, enfim. É. Não vamos sair aqui da Então, da pauta. Tipo, o que será que eles vão fazer com esse velho desgraçado? Eu acho Exatamente. Que ele vai ser força, cara. Se não for, pra mim esse filme tá cagado. Deixa aí nos comentários o que você acha. Deixa também o que você acha Exato. Do The Mandalorian. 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 O cara já tá errando aqui. DeLorean. The DeLorean. Será que ele vai morrer de forma estranha? Porque geralmente morrem. Eles morrem de forma estranha. Então é isso. Se você curtiu o vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal. A gente tá quase nos 20 mil inscritos. Sim. Não esquece de assistir o outro trailer se você gosta da Disney, porque é o Adam e Vagabundo, cara. Exatamente, porra. Então segue o canal do Instagram, segue o Intervalo Café, siga o Rodolfo, faz um trabalho excelente. Um beijo, um abraço e... Falou!